É, vamos lá ver, né? Tá limpando a sujeira que vocês fizeram lá na casa dos vocês, na casinha. Limpando, lavando tudo. Cobertinha que tava com cocô, lavou. Lavando a casinha deles, que eles fazem cocô com sabão em pó e água sanitária para desinfetar. Depois de dormir um soninho, aí eles brincam. É só isso que eles fazem, né? O dia inteiro. Come, dorme e brinca. Brinca, come e dorme. Não faz mais nada. Todo mundo gosta da Maia. Os filhotes gostam de você, hein, Maia? Enquanto isso, os gatos dormem. Né, Siba?
Cansou? Cansou.